Eu conheci o Jefferson Fernandes, isso foi na década de 80. O Jefferson deveria ter 15 para 16 anos. Conheci ele na Pastoral da Juventude, em São Luís Gonzaga. Era um jovem, de um grupo de jovens do bairro onde ele morava, e tinha uma participação na Pastoral da Juventude no município. Ele sempre chamava o compromisso para ele. O trabalho, todas as coisas que a gente organizava, com certeza sempre ele era a pessoa que estava organizando, que estava buscando. Era na casa dele que a gente começava os encontros, porque a família toda era bem engajada dentro da igreja. Meu pai e minha mãe sempre foram muito religiosos e, por conta disso, uma participação não só na catequese, mas no grupo de crianças, depois de juventude, a começar em Santo Ângelo e depois continuando em São Luís Gonzaga. Era uma forma de trazer melhorias para a comunidade, de trazer melhorias para... E a família do Jefferson sempre foi muito atuante nessa comunidade. E foi aí, né, estudando, lendo muito, que ele foi aprendendo, e muito agradável com todas as pessoas, sempre com muita amizade, e nós também, graças a Deus, muita amizade. O Jefferson, ele tinha uma capacidade expressiva sempre muito boa. O Jefferson sempre teve muita facilidade de se expressar naquilo que ele pensava, naquilo que ele sentia. Ele era um sujeito muito emotivo, mas também racional. Nessa época, quando eu participei com o Jefferson, nós tínhamos uma máxima da pastoral, uns princípios que eram ver, julgar e agir. Então a gente olhava para a sociedade, olhava para os problemas sociais, analisava eles criticamente e depois nós mesmos apresentávamos uma forma, uma alternativa de como poderia ser feito diferente dentro da sociedade. Jefferson estava aprendendo a tocar violão, daí tinha um professor, um guri, né? É, tinha. E ele aprendeu uma música, que era Caminhando e Cantando. É, pede pra ele cantar pra te ver como ele canta bem, a única. E quebrou o braço, daí ele parou com... Mas aquela música ele aprendeu. E aquela ele aprendeu bem, né? É? Um dia ele foi numa festa e pediram pra ele tocar. No encontro de jovens, lá ele no Rincão de São Pedro. Tocou aquela música, queriam que ele tocasse outra. E daí dizia mais uma, e era só aquela que ele sabia. Sabia só um. E ele lá no palco.